Eu já trouxe loja de material de construção, aqui uma farmácia. Bota um mercadinho, Júlio. Tá faltando um mercadinho. Presta atenção na cena. Ó, volta essa cena do começo aí, Carlinhos. Volta no começo. Olha aí, ó. Ó, presta atenção. Esse homem de camisa preta parou. Ele é um cliente, certo? Parou na moto. Parou dois assaltos. Ele não viu que tava tendo um assalto, olha. Isso aí aconteceu lá na cidade de Lagoa de Dentro, aqui no Agreste Paraibano. Ele não viu, rapaz, que ó, tá tendo um assalto. Júlio, ele não viu, Júlio. Olha aí, ó. Aí agora ele meteu o pai, ó, e saiu correndo atrás do assaltante, olha. Eita, eu não entendi essa cena aí, não. Os dois homens chegaram, bota de novo, Carlinho. Os dois homens chegaram na motocicleta, um tava no garupa, tava armado. Entrou no estabelecimento, anunciou o assalto. O cliente percebeu que a arma era de brinquedo e deu uma carreira nele, olha. Olha, o cliente entrou. Agora volta esse vídeo do começo, Júlio, por favor. Ó, o homem tá descendo da motoneta, da moto, camisa preta. Chegou os assaltantes. Júlio, ele não viu que tava tendo um assalto. Aí ele entrou tranquilo. Aí quando ele tá entrando, o cabo já tá assaltando lá na frente. Ele viu que era uma arma de brinquedo. Aí, ó, ele partiu pra cima do assaltante. Olha, olha, olha. Eita, eita, eita. Pega. Agora, porque era arma de brinquedo. Agora, o risco que eu digo pra você, ó. Presta atenção. Nessa cena aí, a gente pegando didaticamente. Gostou dessa frase, Júlio? Pegando didaticamente aqui pra nós. Nunca reaja um assalto. A gente não sabe porque hoje em dia, as armas de brinquedo, né? Os simulacros, é igual às original. A gente pode confundir. Pensar que é arma de brinquedo, vai pra cima e o cara, tome! Não reaja um assalto. Bandido não tem o que perder, você tem um bem maior que a vida. Não reaja um assalto. Agora a carreira no final. Júlio, olha, olha. Vai, vem cá. Eita, rapaz. Deixa aí também outro assalto. Outro assalto.